a atividade do dia 14 de outubro que a gente tinha deixado pra trás, né? Então, o B vai reproduzir o som dos animais pra mamãe adivinhar. A vaquinha! O porco! A galinha faz o cavalo, que nem você estava fazendo. É, o cavalo. O que mais? É, o pintinho. E a da ovelhinha. Isso. E a do pica-pau? Tá. Então, depois a gente vai brincar mais. Vamos fazer as outras atividades. Dá tchau pra Pro, que essa atividade a gente cumpriu. Tchau.